volta lá, dá o chutão e vai brigar pela segunda bola. Agora vem um lançamento do time do Atlético, que chega bem lá do lado para o apoio do Dudu. Rolou na entrada da área, esse é o Marlon Freitas, de novo Dudu, cruzamento para a área, chegou apertando, o Daniel Avelar Ferraris encontrou o corpo, o enorme corpo do Cássio para o Marlon. Boa bola do Yuri para o Chico, devolução para o Yuri, pode pegar de primeira, Cássio! E o Gil no rebote do goleiro. Olha aí o Atlético de novo com o Chico, protegeu, arrumou para canhota, houve o desvio, é escanteio. Futebol na Globo, aqui é emoção com o Nicolas, com o Ferraris. Ferraris tocou pro Chico, Chico pro Ferraris, agora sim o Nicolas passa, Ferraris rolou para ele, Nicolas na cara do gol, chuta por cima. Teve a chance, encheu o pé. Lá pelo meio o Luan, o Atlético já está com 5 jogadores na defesa. O Léo Natel bate pro gol e ganhou o escanteio, o Léo Natel. O Bahia abre o placar com Gilberto. Maravilhoso. Mesmo que não tenha concluído o passe, vai lá. É bonito. Piton. Olha o Jô! Gian! Pelo Corinthians. Na época, ele era o Keké. Olha aí o Chico, arrumou, bateu pro gol, em cima da linha, tirou o Avelar. Jogada do Nicolas, que apoia bem o ataque, faz o cruzamento, passa por todo mundo. O Chico bate, o Cássio não conseguiu defender, o Avelar salva o gol. E salva o gol. Vai para a cobrança de falta a equipe do Atlético, bateu o Nicolas, explode no travessão. O Casares fica pela direita, o Otero chega, o Mocelli do lado. Corinthians veio com bastante gente, pegar de primeiro o Otero. Gian na defesa. Em apito, suou. O Nicolas enganou todo mundo, né? Bateu agora direto pro gol. O cara tá afim de aterrorizar o Cássio, hein? Fala galera, eu tô aqui no canal do GE para contar uma grande novidade. Agora o Cartola FC também tem canal no YouTube. Lá você confere as dicas do Caio Ribeiro, o Tirando da Cartola e o Top 5 de toda a rodada. Portanto, inscreva-se e ative o sininho para receber as notificações. Enquanto isso, vai navegando aqui no canal do GE. Valeu!